carona. Jura? Ai, é tudo que eu quero. É, e eu te deixo em casa. Assim a gente conversa sobre aquele papo do ginecologista. Que olha, se eu souber melhor o que quer, se eu entender melhor, assim eu tomo coragem e acabo indo. Tá bom, lindinha. Então vem aqui pra gente conversar, tá? Bom, agora é a última pergunta para os meninos. Agora, atenção. Ou vocês empatam nessa, ou vocês perdem. Então, vamos lá, Magali. Agora, faça a última e fatal pergunta. Ok, Lu. Em que livro de Conan Doyle, o detetive Sherlock Holmes disse a célebre frase: elementar, meu caro Watson. Vocês estão nervosos? É isso. Manda lá, mocota. Fala, garota. Fala, garota. É, pode parar com o tic-tac. Ele? Sherlockinho? Sherlock Holmes. Sherlock. Ele falou... Fala. Ele disse essa nobre frase: elementar, meu caro Watson. Em todos os seus livros. Erradíssimo. Qual livro que ele falou isso, então? E nenhum, querido. Ele nunca disse isso. Eu pago, eu trouxe minha carteira, eu pago. Não. Um de vocês vai ter que se vestir de mulherzinha e vai ter que paquerar o Akira. O Akira não, é. Eu tô fora. O Akira. Gente, sem chances. E o escolhido é o... Mocotó. Horas nisso daí, isso daí vai acabar te fazendo mal, hein? Tá vendo, Romão? Muito obrigado por você se preocupar assim comigo, tá? É, mas eu tô falando sério. Tá bom, eu já ouvi o recado. Olha, Israel, tem muito cara que acaba tendo estiramento muscular por causa dessa malhação forçada. Romão, eu sei o que eu tô fazendo, cara. Tá legal. Só tô te dando um toque de amigo. Ah, tá bom. Muito obrigado, tá? Olha, tudo indica que é um estiramento muscular. Isso é grave, não é, Dona Jasmine? É grave. A melhor coisa que você faz é procurar um médico o mais depressa possível, tá? Não acredito. Um estiramento. Joana, eu tinha uma coisa pra te falar aqui. Ah, eu não tô conseguindo te entender, Joana. Eu te vejo arrasada e numa outra hora te vejo de braços dados com ela, como se fossem amigas íntimas. Até que a Doris não é tão ruim assim, Hugo. Bem, mas isso não importa. O que importa é que eu colei na Doris pra conseguir que ela fizesse um exame de amniocentese. Exame de quê? Eu não consigo entender essas coisas. Amniocentese é um exame que se faz no líquido amniótico. É um lugar onde a criança fica até nascer. Hugo, essa é a única chance que a gente tem para descobrir se o filho realmente é seu. Sim. Olha, ela já fez o exame. Agora é só você ir lá e fazer a sua parte. É o fim das nossas dúvidas.